Olá! Nesse vídeo você vai aprender como relacionar os novos códigos de enquadramento do IPI aos itens agrupadores utilizados no cálculo da NFE. Primeiramente, você deverá acessar o menu Cadastros Gerais, Manutenção, Relacionamentos e Enquadramento do IPI, CD0355. Perceba que ao abrir essa tela já deverão ser exibidos todos os códigos de enquadramento do IPI cadastrados no programa Manutenção e Enquadramento do IPI, CD0155. Caso abrir este programa não for exibido nenhum código do IPI para navegar, você precisará primeiro acessar o programa CD0155 e cadastrá-los. Somente após esse processo estará disponível para que os códigos do IPI sejam relacionados aos itens agrupadores pelo programa CD0355. Após esse primeiro cadastro, a navegação no programa CD0355 ocorre pelos códigos do IPI cadastrados no sistema. O relacionamento deverá ser realizado mediante o código selecionado. Nesse meu caso, vou selecionar o código 007. Para incluir um novo relacionamento, basta clicar no botão Incluir na barra inferior. Perceba que será exibido um novo programa CD0355A, onde você poderá realizar os relacionamentos conforme sua necessidade. Esse relacionamento poderá ser criado para documentos de entrada ou de saída, basta você selecionar a origem. Também é importante você definir uma data de início de validade para esse relacionamento. Para todos os demais campos contidos nessa tela, entre eles estabelecimento, natureza de operação, classificação fiscal, item, grupo e emitente, você poderá criar o cadastro conforme a sua demanda. Você poderá ser bem específico nesse relacionamento ou mais abrangente. Para você criar um relacionamento de forma mais abrangente, você poderá utilizar coringas. Nos campos caractere, você deverá informar asterisco. Nos campos numérico, você deverá informar zero. Da forma como ele se apresenta nesse momento, o relacionamento está completamente abrangente. Então, todos os estabelecimentos, para todas as naturezas, para todas as classificações fiscais, itens, grupos e emitentes, esse relacionamento será buscado do 007. Vou clicar em salvar. Perceba que ao clicar em salvar, já foi exibido e já foi criado um relacionamento aderente àquele grupo. Pelo programa CD0355 também é permitido você manipular esses relacionamentos, como eliminar, caso você não deseja mais, ou copiá-lo, caso já existe um outro relacionamento com a mesma combinação, uma mensagem de erro será apresentada e não permitirá que você conclua o cadastro. Eu vou eliminar o relacionamento existente e vou incluir um novo relacionamento específico. Nesse relacionamento serei um pouco mais específico. Eu vou incluir para os documentos de saída a data de início para 1/12/2015. O relacionamento será abrangente para todos os estabelecimentos. Para a natureza específica, 111A. Para todas as classificações. Para todos os itens. Para todos os grupos e todos os emitentes. Percebam que com o relacionamento que eu acabei de criar, para todas as notas fiscais de saída emitidas a partir de 1/12/2015 com a natureza 611A, o sistema automaticamente irá buscar o código de enquadramento do IPI 007 a qual ele está relacionado. Pronto, finalizamos o cadastro. Para maiores informações, entre em contato com o nosso canal de atendimento.